dia, gente, bom dia, meus amados, minhas amadas. Aqui quem fala com vocês é a evangelista Eliane Paz, né? Venho aqui nesta manhã falar para você uma palavra de Deus, né? Que hoje eu acordei Deus gritando muito forte no meu coração, né? Ainda que a figueira não floresça, Ele estará contigo. Glorifica, porque dentro de alguns dias tu glorificas, tu darás o testemunho, porque Deus é Deus na tua vida, meu amado e minha amada. Então levanta-te daí, dá glória a Deus, levanta e glorifica o santo nome de Deus, né? Ainda que a figueira não floresça, glorifique a Deus, porque Deus está cuidando de ti, está cuidando de mim, amém? Então levanta-te desse sofá, dessa cama, e começa a glorificar esse Deus que tem te sustentado, aleluias. Ainda que a figueira não floresça, Deus vai te sustentar, amém? Creia nesta palavra e glorifica, porque bênçãos virão por aí para que você glorifique o santo nome do nosso Senhor Jesus. Que Deus te abençoe neste grande dia, te dando paz, te dando libertação, te dando livramento, porque Ele é o Deus do impossível. Receba essa palavra no nome de Jesus, amém? Deus abençoe a todos, Deus é contigo, aleluias.